Primeiramente, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. A gente ficou muito feliz em ter você aqui no nosso programa. Obrigado, tá? Ai, Juan, eu que agradeço o convite de vocês. É muito bom poder estar aqui pra gente conversar. Acho que vai ser muito legal. Obrigada, eu que agradeço o convite. Com certeza. Daiane, já quero começar com você. Olha, você tem uma trajetória no esporte brilhante, né? Você fez com que os brasileiros torcessem, vibrassem, queressem ver você ali como campeão, ganhando o que você ganhou, todas as competições que você participou. Eu acho que o povo brasileiro, ele torceu muito, inclusive eu também. Eu queria que você comentasse com a gente quais foram os momentos assim, mais marcantes na tua trajetória que você pode assim, me destacar, que vem em mente, assim, logo quando alguém pergunta para você sobre essa sua trajetória tão linda no esporte. Olha, Rua, eu acho que eu tive muitos momentos na minha carreira que me marcaram muito, né? Acho que o meu começo também foi acho que inusitado, né? O esporte me escolheu, eu entrei no esporte muito tarde, com 11 anos, então eu acho que teve tantas surpresas nessa trajetória, nesse caminho, né? Até essa minha entrada no esporte e a permanência dentro da ginástica. Mas eu acho que se eu puxasse na minha memória, tem dois momentos que me marcaram muito, né? Eu acho que o Mundial foi muito marcante para mim, acho que para nós quanto equipe, não só pelo meu resultado como campeã do mundo, mas também porque foi a primeira vez que o Brasil conseguiu ali uma vaga como equipe com 6 ginastas para os Jogos Olímpicos. Então, isso era um feito que a gente já queria há muito tempo, né? E eu tive o prazer de poder estar junto ali com as meninas quando a gente conseguiu esse lugar que a gente queria há tantos anos, né? Era tão sonhado para a gente. E junto a isso eu fui campeã do mundo. E um momento que é muito especial, eu acho que lembra muito, principalmente como você falou da torcida, né? Das pessoas torcendo, vibrando, orando ali e acompanhando a minha carreira, que foi no Brasil, que foi a Copa do Mundo que aconteceu aqui em São Paulo, né? No Ibirapuera, onde tinha assim um mar de gente, né? Lotado, a minha música do solo parou e as pessoas continuaram ali através das palmas, né? Eu continuei finalizei ali a minha apresentação do solo com as palmas e foi assim muito marcante para mim. Essa foi a apresentação mesmo. Levantou o Ibirapuera sem música. Nunca vi uma série tão aplaudida na minha vida. Pra mim, né? Eu acho que por esse final diferente que deu toda uma personalidade, né, à competição e esse título também que veio junto, né, uma medalha de ouro junto aqui no Brasil, mas principalmente porque teve essa ligação com o nosso povo brasileiro, né, diretamente. Daiane, tem outra coisa também, a gente sabe que um atleta assim, de alta performance, ele acaba parando por dois motivos, né, seja consequências físicas, consequências mentais, é muito tempo, é uma rotina de treinos muito longa, né? O que fez a Daiane parar? Então, na verdade, eu acho que o que me fez parar foi eu ter entendido que a minha colaboração dentro da ginástica como atleta, ela tinha chegado ao fim, né? Mas é claro que essa decisão, eu precisei de muito tempo para esse preparo até realmente encerrar minha carreira em 2012. Eu comecei a pensar nessa decisão mesmo, né? 4 anos antes. Depois que eu voltei de Pequim, eu comecei a já meio que me organizar pro término da minha carreira, né? Então eu me formei na faculdade como educadora física. Eu fui entender o que eu gostaria de fazer no meu pós-carreira como atleta, né? Então eu fui organizando e também fui me preparando psicologicamente para esse término, que eu acho que é uma questão que é bem importante, né? A gente estar preparado e a gente compreender que hoje eu não posso, não
acho que não vou me doar 100% como atleta, né? Isso acaba sendo impeditivo, principalmente no nível tão alto da ginástica e tão seleto, né? Que é o alto rendimento, que exige muito da gente 100% ali. E preparar para essa nova jornada, né? Esse novo ciclo que se inicia hoje com felicidade, acho que com maturidade e com consciência, né? De estar entrando nessa nova carreira, nesse novo ciclo, assim. Então, eu entendi isso. Queria também parar de fazer ginástica ainda gostando, amando a ginástica, né? Sentindo saudade de competir, de treinar. Não todos os dias, né? Assim. Sim. Mas, ao mesmo tempo, consegui colaborar com o esporte de uma forma diferente. Então, essa minha decisão, ela foi tomada 4 anos antes ali, que foi 2008. E eu fui maturando ela durante esses 4 anos. E aí, sim, 2012, eu realmente, no final do ano, fui lá e, ó, aposentei ali meu colan e entrei na minha nova atuação hoje como influenciadora esportiva, gestora, né? Abriu as portas também para ser comentarista. Eu acho que o Papai do Céu abençoou tanto e veio tantos caminhos, até mais do que eu já tinha almejado e esperado. Se você pudesse compartilhar com a gente o quanto o esporte ele foi importante na tua formação, o que você poderia falar quanto a isso? Acho que o esporte ele me trouxe inúmeros benefícios, né? Não só como atleta, mas como da pessoa, né? Na parte de formação. Eu tive a oportunidade de conviver com múltiplas culturas, então eu fui formada por uma diversidade de culturas, né? Com uma diversidade de pessoas que vieram acrescentar para minha vida, não só profissional, mas para minha vida pessoal também. A ginástica ela foi realmente essa luz brilhante na minha vida e que me deu aí hoje uma carreira e uma vida, né, consolidada, acho que não só financeira, mas principalmente uma estrutura mental, psicológica e de educação, de disciplina, que me ajuda hoje em todas as áreas que eu atuo, dentro do esporte e fora também. E apesar de você ter se aposentado, a gente percebe que você também hoje transforma muitas vidas através do seu projeto social, que é o Brasileirinhos, né? Você hoje em dia leva essa transformação para diversos jovens, né? Adolescentes que muitas vezes estão ali em situação de risco, né? Conta um pouco mais para a gente sobre esse projeto, Daiane. O Brasileirinhos foi um projeto que nasceu no meu coração, mas ele foi estruturado e ele foi concretizado com muitas mãos, né? Mãos de muitas pessoas que, assim como eu, tinham o desejo também de retribuir para a sociedade ali o que a gente recebeu. No meu caso, a ginástica me deu uma oportunidade de ter uma carreira, de ter uma educação melhor, e o meu desejo era devolver isso, né, para a sociedade e, claro, né, oportunizar através do esporte que eu amo, que é a ginástica, né? A ideia era unir essas duas questões, ter um projeto que a gente fala que é socioeducativo esportivo, ou seja, você educar a pessoa através das diretrizes do esporte, que é o que a gente faz hoje no Brasileirinhos. A gente tem aula de ginástica artística para jovens, né, para crianças que começam com a gente com 6 anos e se despedem com a gente ali com 17, porque a gente pega toda essa faixa escolar para menino e menina. E a nossa intenção ali é a gente contribuir com a construção desse ser humano melhor para o nosso futuro do Brasil, que é o que a gente quer. E uma outra vertente sua também, depois dessa aposentadoria, foi a questão de ser comentarista. Como é, Daiane, ser comentarista? Você sofre muito? Eu acredito que seja um sofrimento, porque você que participou tanto, dá vontade de entrar ali também para participar. Dá, eu acho que é muito... agora eu entendo o que as pessoas diziam pra mim, dizem, né, ainda. Nossa, a gente sofre muito com vocês lá, né? Dói, eu fico com dor de estômago, fico aflita, roendo unha, né? Orando muito, que é só o que a gente pode fazer do lado de cá, né, assim. Mas pra mim é uma honra poder hoje ser um meio da emoção do atleta ali, né? Acho que ser uma pessoa que vai descrever o que o atleta tá sentindo, tentar transmitir e descrever os exercícios, né? O que é a competição em si e passar isso para as pessoas. Ser uma via de informação e de apaixonar, né, as pessoas, assim. Assim como eu sou apaixonada pela ginástica, que mais pessoas também possam se apaixonar. E tá falando aqui do esporte que eu amo, né, Juan? Poder levar essa informação e ter essa conexão com a ginástica e principalmente com as pessoas hoje de uma forma diferente. Hoje, o público, ele pode prestar... Tem alguns nomes, assim, que você pode citar na ginástica, que o público pode
prestar mais atenção, acompanhar mais, porque aí pode vir um grande campeão. Bom, a gente tem já os nossos atletas que são consolidados, já que a galera já conhece, né? Rebeca Andrade, o Arthur Nori, né? O nosso rei das argolas, Arthur Zanetti. Mas a gente tem uma juventude vindo aí, né? Uma gama nova de jovens, né? O Diogo Soares, a gente tem a Júlia. Nossa, se eu for citar aqui, eu vou querer fazer uma lista. Vai ficar a noite toda aqui. Tá, vou ficar a noite toda falando de todos eles. Daiane, você, a sua história de vida, ela é linda. E você, através disso, hoje, como a gente acabou de falar agora, está transformando vidas, mas também está motivando também pessoas na internet, com palestras, com posts motivacionais. Como está sendo esse novo momento da sua vida? E você recebe muitas mensagens de pessoas que se identificam, que às vezes uma palavra que você fala pode melhorar o dia, transformar aquela vida. Eu acho que a ideia, Ru, eu dividir um pouco, né, de tudo que eu recebi durante muitos anos de várias das pessoas, né? Desde aprendizado a carinho também, né? Eu acho que eu tô numa nova fase hoje de mostrar uma nova Daiane, né? Uma Daiane mais mulher, mais madura, que tem a veia do esporte, mas não é só atleta, né? É empresária, é dona de casa também, né? Ali. Acho que é uma acadêmica que está estudando, está procurando sempre ter uma formação, tá, e claro, motivando outras pessoas, que as pessoas também venham se descobrir. Tem uma situação, uma questão que, gente, tem, assim, feito uma diferença incrível na minha vida, que é cuidar mais do meu lado espiritual, né? Então, às terças-feiras, eu participo de um grupo de amigos, né? A gente chama de grupo de células, que me faz muito bem, que me renova as forças, né? Me faz ter essa conexão com Deus, dividir alguns momentos que eu passo, né, ali, e ouvir mais a palavra. Então a gente tem que manter esse equilíbrio. Não esqueça o lado espiritual, porque é muito importante para todos nós. Daiane, para finalizar, eu queria te perguntar sobre, recentemente você participou do The Next Singer Brasil. Como, da onde surgiu essa Daiane cantora? Fala um pouco mais pra gente sobre isso. Não surgiu, né, gente? Isso é um treinamento. Foi que eu brinquei. Deixa cantar pra Rebeca. Então, né? Vem ao treinamento. Ela tá muito bem. Mas eu acho que eu brinco que eu fui muito disciplinada, fui muito bem treinada. Mérito dos meus professores todos, tá? De todos os técnicos de voz, dos professores de aula de música. Eu tive aula de música, né, ali também. Então agora eu já sei que eu também posso ser cantor, né? Que eu tenho uma voz ouvida, agora eu já sei que eu posso ser cantor. Eu vou te dizer, se eu cantei, todo mundo pode cantar, tá, gente? É real. Nossa. Assim, foi muito legal, foi uma experiência incrível, foi demais mesmo, eu amei ter participado. Foi um grande desafio, é que eu gosto muito de desafios novos, sabe? Sim. E eu fiquei super honrada de poder, acho que dar vida, né, ao meu personagem ali. E eu acho que perder um pouco também dessa timidez, assim, porque eu não pareço, mas eu sou tímida, né, ali. E poder, acho que, desenvolver uma questão que eu nunca achei que eu ia fazer, que era cantar. Amanhã já vem. Daiane, minha admiração por você só cresceu mais ainda. Queria te agradecer muito por esse papo, poder saber um pouco mais aí sobre a sua história, sobre momentos legais da sua carreira. E olha, como eu falei para você, a admiração aqui só aumentou. Muito obrigado, tá? Imagina, Rua, gratidão. Eu agradeço muito em meu nome, em nome da minha equipe toda, pelo convite. Estou muito feliz de estar aqui. Um beijo, duplo twist carpado, pim, né, pra todos vocês. Verdade. Beijão, Daiane. Tudo de bom, muito sucesso. E vamos estar aqui sempre sintonizados, tá bom? Tá bom. Beijo, galera. Beijo. Tchau, tchau. Tchau. Essa foi a apresentação de Daiane. Levantou o Ibirapuera sem música.